A história do samba de São Paulo também surgiu de uma outra maneira, diferente do que era do samba carioca. Hoje, estar como zelador, né, da escola mais antiga em atividade de São Paulo, né, fundada pela matriarca Madre Eunice, Zé da Caixa e José Pinga. Então, estar à frente dessa escola também me traz essa carga de responsabilidade de tentar entender que não existiam, era um outro tipo de formação. As pessoas que vieram para cá com essas informações do que era, de como era o carnaval carioca e foi adaptando aqui, foi a Madre Eunice, foi o seu Dionísio, né, do Camisa, Dionísio Barbosa. Então foram outras pessoas que foram trazendo. A gente escuta falar Madrinha Eunice São Paulo, Tia Ciata no Rio, porque Tia Ciata tinha a casa de candomblé, enfim, e fazia aquelas coisas maravilhosas. E a mesma coisa era aqui. Uma negra muito independente, avante do tempo, década de 30, era bem complicado, né? Getúlio Vargas, aquela coisa toda, aquela mudança. E ela batizava muita criança. Então, Madrinha Eunice por causa de 41 afilhados. E aí virou Madrinha Eunice por causa do samba. Madrinha daqui, madrinha dali, e acabou se consagrando Madrinha Eunice. Como ela não acha que ela não gostava do nome dela, que a gente nunca perguntou, ficou Madrinha Eunice. Mas o nome dela era Deolinda Madre, né? E assim ficou. Eu vim para Lava Pés, na verdade a Lava Pés ficava na rua Barão de Guape, na Baixada do Glicério, num terreno onde a Rose morava com a família dela. Isso em 99, anos 2000. E a Madrinha Eunice já havia falecido, então eu não tive essa oportunidade de conhecer a Madrinha Eunice, mas na verdade a gente conhece porque a gente sabe todo o trabalho dela, a gente leva todo o trabalho dela, então é como a gente considera a Madrinha Eunice nossa madrinha também, porque ela nos ensina muitas coisas, né? Através de toda a história dela dentro do carnaval aqui de São Paulo. Toda a história que ela tem no bairro da Liberdade, né? Nos sambas até do Rio de Janeiro. A gente já conhecia a história. Quando você está no mundo do samba, você esbarra sempre em algum dos nossos mais velhos contando um pouco da história do samba, onde surgiu a história do samba. Então toda a história do samba passava pela Lava Pés, pelo Paulistano da Glória, pela Primeira de São Paulo, que foi a escola antes da Lava Pés. Antes da Lava Pés teve a Primeira de São Paulo, depois que teve Campos Elíseos, teve uma porrada de outros grupos, né, de cordões, né? Mas a Lava Pés ela tinha um histórico diferente porque ela nasceu como escola de samba, ela não nasceu como cordão, assim como a Vai Vai e Camisa nasceram como cordões. As únicas escolas que nasceram como escola de samba é a Lava Pés e a Nenê da Vila Matilde. Ela é a primeira mulher no Brasil e em São Paulo a ser presidente de uma escola de samba. O Lava Pés não foi nem cordão e nem bloco, ele vem diretamente como escola de samba num formato de cordão, mas era a escola de samba. Ela cria, a Madrinha Eunice, ela cria um elo muito forte com o samba, né? Com a paixão dela por essa coisa da nossa cultura e eleva um monte de gente a formar grupos de escola de samba, grupos de samba, e isso faz com que se expande e o Lava Pés continua sendo respeitado, mesmo na sua decadência, continuava tendo o mesmo respeito, a mesma emoção de fazer parte dessa entidade. A escola ela já vinha sofrendo, né, por questões assim, de ser uma escola humilde, de um bairro humilde, de um bairro central, né? Ela já vinha sofrendo um pouco com essas questões financeiras, né? Mesmo com a Madrinha Eunice, sabe? Porque a Madrinha Eunice ela defendia demais a escola de samba tradicional e o formato tradicional. Só que o carnaval ele foi evoluindo, se tornando uma coisa muito mais voltada ao espetáculo, né? E ela era muito mais voltada às tradições. A escola já vinha tendo algumas dificuldades em relação a isso, né? E porque as escolas foram crescendo, tendo carros alegóricos maiores, as comissões de frente foram mudando, né?
foi se transformando, as fantasias foram aumentando de tamanho, né? Tudo foi ficando mais caro dentro das escolas de samba, tudo foi gerando mais custo. E a Madrinha Eunice realmente é uma pessoa que preservava a tradição e era bem rígida nisso. Ela dizia assim para mim, Rosimeire, porque ela sempre me chamou de Rosimeire. Rosimeire, não deixa o povo branco tomar conta da escola, porque vocês vão perder o espaço. E a gente realmente estamos perdendo espaço. Hoje existe mais presidentes brancos, existe os governantes querem tomar conta do nosso carnaval. Por quê? Porque visualiza o capitalismo, o poder financeiro, que é muito grande. Então, todo mundo acaba, né? E ela falava, Rose, depois que o visual virou quesito, o nosso carnaval se acaba. Logo após que ela faleceu, foi muito bagunça, muito conturbado a situação. Aí vamos e vimos que lá no estatuto, você vê, eu nunca nem tinha mexido nos documentos, e no estatuto dizia que quando o presidente morre, o vice assumia. Aí meu tio falou, eu sou o vice, eu assumo. E aí a Leia, que na época era secretária, falou, não, seu José, o senhor não. A madrinha destituiu todos vocês, ela só deixou a Rose. E aí eu passo a assumir a escola. Daí vim para casa com aquela coisa, com aquele receio, falei, mas eu nunca quis assumir nada, eu nunca quis nada e de repente eu vou assumir a escola. Aí teve o falecimento dela, então aí as dificuldades continuaram, né? A Rose, ela foi trazendo novos elementos desse novo carnaval que vinha se desenvolvendo no decorrer das décadas. A Rose foi trazendo esses novos elementos, ela foi trazendo pessoas, como disse, algumas pessoas ajudavam muito a escola, né? Ajudavam muito no desenvolvimento da escola. Teve um certo momento que a gente perdeu a quadra, né, lá da Barão de Guape. Foi bem complicada essa época. Muito mesmo, porque ficar sem quadra, gente... Olha, eu não desejo isso para nenhuma escola de samba. Então foi bem difícil, a escola estava lá há muitas décadas. E aí a gente passou a ensaiar na rua. Só que nessa transição de ensaiar na rua, acaba perdendo muito componente, né? Porque dá uma desorganizada. E também a Rose passou a produzir as fantasias dentro da casa dela. E ela morou em várias casas diferentes. E até em apartamento. Teve alguns anos que tudo ficava dentro do apartamento dela. Tudo. A gente subia fantasia no elevador, na escada, e descia fantasia no elevador e na escada. Aí depois acabava o desfile, a gente tinha que levar tudo para casa dela de novo. Depois a gente ficou muitos anos, então, nessa situação de não ter as quadras e de tudo acontecer dentro da casa da Rose. Todas as fantasias, enfim, tudo dentro da casa dela. E tudo ia se misturando muito, né? Assim, a vida dela e da família dela acabava meio que ficando em segundo plano, para que a escola ficasse em primeiro plano. Isso não é fácil para uma família. Mas ela não deixou, até porque ela tinha essa meta de encontrar uma pessoa que fosse realmente parceira e soubesse levasse com ela, né, a lava-pés. E foi assim a minha trajetória até 2019, quando eu preparo o último desfile, quer dizer, o último sem saber que era o último desfile, mas eu já estava um pouco debilitada por conta da minha coluna. Quando a escola da minha família desapareceu, eu fui desfilar nessas outras escolas, né? E fui desfilar nessas outras escolas e saí desse lugar da Independência de Jardim Meira com o desejo de um dia dar continuidade a isso que a minha família fazia, que a minha bisavó fazia. Então era uma coisa que eu falei, gente, por que não tem mais? Então fui para a vivência dessas escolas, tentar entender um pouco como isso se dava. E durante esse período, artisticamente, eu estava envolvido com o teatro e fiz parte do Balé Folclórico de São Paulo, né? Durante 20 e poucos anos, eu fiquei no Balé Folclórico de São Paulo fazendo pesquisa das nossas manifestações culturais. Então, eu
eu pude aprender um pouco mais sobre o que era maracatu, bumba meu boi, folias de reis, os nossos afoxés, né? Aprender sobre as danças gaúchas, vaneirão, chimarrita. E aí surge aquela inquietação de falar: quer saber, cara? Eu vou ter. E quando eu saí da Gaviões em 98, foi quando eu saí da Gaviões, eu saí. Já dizendo, eu só volto para o samba de São Paulo quando eu tiver a minha própria escola. E aí fui desenhando a partir dali, de um outro fato ancestral que aconteceu no palco, com a minha relação com minha mãe Oxum e Nossa Senhora Aparecida. E a partir desse trabalho de pesquisa, foi me dando, trazendo o desejo de ter um espaço para discutir as narrativas e as pautas pretas dentro da minha militância e que tivesse envolvimento com as questões do carnaval. Foi aí que fui atrás de algumas de umas histórias para poder dar sentido a isso e essa inquietação que era ter de novo uma escola de samba, e a gente não sabia se ia ser uma escola de samba que tinha um centro cultural ou se era um centro cultural que tinha uma escola de samba, né? Foi quando surgiu o Instituto Pirata Negro, que era para a gente fazer toda essa disputa de pensamento filosófico e artístico, né, dentro das pautas pretas. E fui atrás de algumas bandeiras. Então surgiram outras escolas. A gente tem uma escola, quando ela vai deixar de existir, a gente fala que a escola está enrolando a bandeira. Então surgiram, fui atrás de algumas escolas que estavam enrolando a sua bandeira para dialogar, né, se elas queriam passar a bandeira para a gente atrelar o Instituto Pirata Negro, né, para virar Escola X, né, Pirata Negro, para poder a gente dar continuidade a essas nossas pautas. E eu esbarrei num monte de escolas, em escolas até do grupo especial. E eu falei: não, gente, eu quero começar do zero, um lugar onde a gente vai construindo devagar um outro tipo de pauta, atrelado a todas as necessidades urgentes das pautas pretas, para ter um lugar para fazer isso. Aí foi quando a gente encontrou no Facebook, né, a Rosemary Marcondes, que é a neta da madrinha Eunice, né, dando um depoimento de que ela não estava aguentando mais, que ela ia enrolar a bandeira da Lava Pés, né? Aí entramos em contato com ela, eu falei: olha, entrei em contato com ela, pedi para o pessoal que trabalhava comigo, e marquei uma reunião na casa da Rose, e fui na casa da Rose, só que no dia anterior, né, eu tive uma mensagem do meu pai, né, do meu pai Exu, e engraçadamente a Rose também teve essa mesma energia. Quando eu cheguei para ela e falei em nome de Exu, ela também falou que teve a mesma visão, que era eu que ela tinha que passar a escola. Aí ele entrou, aí ele cumprimenta meu altar e tal. Mas antes disso, sentei no pé do Seu Veludo, que é o patrono da escola, Seu Veludo e Dona Maria Padilha, e pedi para ele, chorando: olha, eu preciso que alguém venha ajudar de verdade, senão eu não vou conseguir levar adiante a escola do jeito que eu tô. Eu sempre fiz tudo e agora eu não consigo fazer nada. Eu preciso de um caminho. Me mostre um caminho. E aí ele chega nesse dia, cumprimenta o meu altar que está ali na frente, perto da estátua da minha avó, de uma delas, né? E a gente começa a conversar, ele veio com flores e tal, e viemos aqui para essa sala. Ele senta de um lado e eu do outro. Ele: Rose, eu vim falar com você a respeito do lava-pés. Aí eu virei para ele e falei assim: não, não precisa falar nada. Eu deixo a escola com você, porque eu já tinha pedido para Seu Veludo me dar o caminho. Daí eu falei: não, eu deixo a escola com você. E ele começa a chorar e falava assim: foi meu Exu que me trouxe. E aí eu começo a chorar do lado de cá e falava: não, foi Seu Veludo que me trouxe. E a partir de lá, a Rose é minha irmã, né, a irmã espiritual, amo essa mulher. Eu acho que ela deu o maior presente da minha vida, né, por ser a lava-pés. Mas a hora de entregar a escola, bate a emoção, bate aquela dor. Puta, eu entreguei a escola mesmo, era isso que eu queria, né? Aí pensando de novo: não, era isso que o Lava Pés merecia. Eu não podia ser egoísta de continuar
com a escola da forma que estava. Então, assim, é muito, maneira muito respeitosa como a gente está evoluindo, está crescendo, sabe? E a gente tem um desejo que é, meu, conquistar os títulos de novo, é, sempre sair linda na avenida, sair bonita. Então a gente olha a Lava Pés, né? Desses anos que agora Lava Pés Pirata Negra pra cá, e a gente vê, sabe, um gosto de que não tá faltando a sapatilha, de que é, não tá faltando um pedaço de fantasia, é, de que a gente tem um carro alegórico bonito, tem até iluminação no carro alegórico, gente, tem até água. Então, assim, é muito incrível. Tô emocionada. Desculpa. Façam parte da escola para que a gente não se perca no caminho da importância de pensar nesse futuro, né? Esse futuro que está vindo aí é, precisa contemplar todas as questões de reparo, né, ao povo preto, da diáspora preta que está aqui. Então um pouco do trabalho que a gente vai fazer é atrelar muito do que a gente, das nossas histórias a essas pautas pretas. Tem essa gana. A gente quer continuar, assim, retomar essas vitórias, né? Mesmo sendo, na verdade, cada ano é uma vitória, mas a gente quer ficar entre os três sempre, subir de grupo e desfilar no IMB, porque a Lava Pés Pirata Negro merece estar lá, sabe? Merece, tem história para contar, história do samba. E aí, nós cada avenida que a gente passa, a gente está levando essa história do samba, né? E aí, no Anhembi, essa história vai ter bastante visibilidade também. Mas é isso. É dar um presente para a cidade. É dar um presente para a cidade. Por enquanto, é dar um presente para a cidade de que a Lava Pés, a escola mais antiga da cidade, está desfilando num lugar onde ela nunca desfilou. Ela já foi homenageada pela Dragões, por outras escolas, já desfilou, o pavilhão já desfilou, mas ela como escola, ela nunca desfilou. Lava Pés teve começo, mas nunca terá fim. E nunca terá fim, porque eu passo adiante, o Ailton vai continuar, o filho dele vai continuar, os meus filhos que desfilam lá vão continuar com alguém que esteja lá, e assim a gente vai levando.